Fala, guerreiros! Fala, guerreiras! Como é que vocês estão? Tudo bem? Tudo tranquilo? Então, galerinha, vamos começar a correção da prova da CBMERJ? Então, nessa prova caíram 9 questões. E eu estou muito feliz porque, de acordo com o último simulado, um único assunto que não foi cobrado foi hidrostática, tá? No simulado eu tinha falado que ia cair eletrodinâmica, caiu eletrodinâmica, que ia cair pressão, caiu pressão. Falei que teria questão sobre leis de Newton, teve questões sobre leis de Newton. E falei que ia ter questão sobre energia mecânica. Teve uma questão de energia cinética envolvendo energia cinética e quantidade de movimento. Falei também que teria questão de hidrostática e essa realmente não caiu. Então, de 5 assuntos que eu falei, 4 eu acertei. Então, estou muito feliz aí pela quantidade de acerto. Mas vamos parar de falar e vamos agora corrigir todas estas 9 questões, tá? De acordo com a minha didática, para você entender e ver aonde foi sua falha. Foi na interpretação de texto? Foi na matemática? Foi na física? Onde foi sua dificuldade, tá? Se você estiver vendo este vídeo no YouTube, não deixe de assinar o canal, deixar o seu joinha, apertar o sininho para receber notificações. Se até o final você não gostar, você aperta o não gostei, tá? Então, aperta logo o joinha aí para você não esquecer, tá bom? Isso é muito importante. E se você acha que você pode ajudar outras pessoas com esse vídeo, não deixe de compartilhar o link. É importante para a gente. Fechado? Bom, eu acho que é a primeira vez que eu estou fazendo correção nesse formato, tá? Espero que dê tudo certo. Estou usando aqui uma mesa digitalizadora, estou usando aqui um programa para poder escrever isso para vocês e vamos aqui colocar as questões, tá bom? Então vamos parar de enrolar e vamos agora ao que interessa. Questão número 5 da prova do CBMERJ, tá? Prova para ser oficial do Corpo de Bombeiro. Admita que durante a fuga o elefante tenha sido perseguido por um rinoceronte. Em determinado instante, suas velocidades sejam 5 metros por segundo e 2,5 metros por segundo. Então, atenção para essa informação, tá? Então, a velocidade de 5 metros por segundo é a velocidade do elefante. Tá bom? E a velocidade de 2,5 metros por segundo é a velocidade do nosso rinoceronte. Até agora, tranquilo? Então vamos seguir aqui. Admita ainda os dados da tabela abaixo. Então, olha o que ele falou: que o elefante tem uma massa de 4.600 kg. E que o rinoceronte tem uma velocidade de 2.300 kg, tá? Que é significa energia cinética do elefante, que Q é a quantidade de movimento do rino, tá? Rinoceronte, que R é energia cinética do rinoceronte e que Q é a quantidade de movimento do rinoceronte. Deixa eu corrigir, Q é a quantidade de movimento do elefante, tá bom? Considere a razão ER igual a X. Então, o nosso X vai ser a energia cinética do elefante dividido pela energia cinética do rinoceronte, tá? Então, esse aqui é meu X. Foi agora. E que o meu y é a quantidade de movimento do elefante dividido pela quantidade de movimento do rinoceronte. Tranquilo até agora? Então, o que ele quer saber? Ele quer que a gente calcule x sobre y. Quanto que vai dar essa razão? X sobre y. Primeiro, eu vou calcular o x. Depois calculo o y e aí depois a gente divide x por y. Então vamos aqui, tá? Vamos calcular a energia
Cinética do elefante. Fórmula MV² dividido por 2. Continuando aqui, quem é a massa do elefante? 4.600. Quem é a velocidade do elefante? 5 ao quadrado. Tudo isso dividido por 2. Eu sei que vocês vão continuar essa conta, então eu vou continuar a conta aqui com vocês. 4.600 dividido por 2, 2.300. Vezes. Caneta aqui me falhando. Vezes. Pronto. 5 ao quadrado, 25. Tranquilo? Eu não vou fazer essa conta, tá bom? Vou deixar por aqui. Depois vocês vão entender por que eu fiz isso. Agora eu vou calcular a energia cinética do rinoceronte. Mesma fórmula, mv² dividido por 2 é igual a massa do rinoceronte, 2.300. Vocês repararam que a massa dele é a metade da massa do elefante? Conseguiram reparar isso? Velocidade dele, 2,5. 2,5 ao quadrado. Tudo isso dividido por 2. Vou fazer essa divisão, tá? 2.300 dividido por 2 dá 1.000. 150, 2,5 ao quadrado é a mesma coisa que 25 ao quadrado dividido por 100, tá? Então, 25 vezes 25 dá 625. Então, 2,5 ao quadrado vai dar 6,25. Não vou fazer essa multiplicação, tá? Por quê? Eu já sei que vai dar para cortar quando eu fizer essa razão. Bom, lembra quem é x? X é igual e do elefante sobre e do rinoceronte. Então, vai ser 2.300 vezes 25. Dividido por 1.150 vezes 6,25. 2.300 dividido por 1.150 dá 2, tá? 2.300 é o dobro de 1.150. 25 dividido por 6,25, pensa comigo, 6,25 vezes 2 daria 12,5. E 12,5 vezes 2 daria 25, tá? Então, 25 dividido por 6,25 é igual a 4. Tranquilo? 2 vezes 4, 8. Achei meu x. Meu x vale 8. Agora eu vou calcular o y. Vou botar aqui em outra cor para não misturar ali, tá bom? Fazer aqui uma divisão aqui para não ficar misturando. E agora eu vou resolver com a caneta azul. O que que eu vou resolver agora, gente? Vou resolver agora a quantidade de movimento do elefante. Como é que se calcula a quantidade de movimento? Massa vezes velocidade. Massa do elefante, 4.600 vezes a velocidade do elefante, 5. Não vou fazer essa conta, vocês vão entender por quê de novo, tá? Quantidade de movimento do rinoceronte vai ser também massa dele vezes a velocidade dele. A massa dele é 2.300 e a velocidade dele é 2,5. Agora eu vou fazer o meu y. Tá? Que é a quantidade de movimento do elefante. Vou fazer direto aqui, tá?
4.600 vezes 5 dividido pela quantidade de movimento do rinoceronte, que é 2.300 vezes 2,5. Olha como ficou mais fácil. 4.600 dividido por 2.300 vai dar 2. 5 dividido por 2,5 vai dar 2 também. Isso vai ser igual a 4. Então, meu y vale 4. Coloca aqui, y é igual a 4. E quanto que é? Deixa eu pegar a caneta aqui. E quanto que é 8 dividido por 4? É igual a 2. Então, a resposta é letra B, tá? 2 e Zé Finimos, tá bom? Então, galera, para resolver essa questão, eu tive que saber a fórmula da energia cinética, tá? E saber a fórmula da quantidade de movimento. Calcular a energia cinética do elefante, calcular a energia cinética do rinoceronte, dividir as duas, achar o resultado, que foi 8. Calcular a quantidade de movimento do elefante, calcular a quantidade de movimento do rinoceronte, dividir, deu 4. Depois é só fazer x, que era o que deu 8, dividido por y, que deu 4. Ou seja, 8 dividido por 4 igual a 2. Resposta, letra B. Tranquilo? Entendeu? Tem alguma dúvida? Deixe nos comentários. Vamos agora para a questão número 31. Fica comigo. Fala galerinha, tranquilo? Vamos agora para a questão número 31. Na questão número 31, fala sobre ordem de grandeza, tá? Eu fico muito feliz que na semana antes do CBMERJ eu fiz uma aula sobre notação científica e ordem de grandeza. E quem acompanhou lá no Instagram e no Telegram conseguiu acompanhar essa aula e com certeza deve ter acertado essa questão, tá bom? Então vamos à leitura da questão e à interpretação? Ao estudar o clima em determinada região do planeta, um grupo de cientistas constatou um decréscimo de temperatura em relação à altitude em certo período de tempo. Observe. Aí ele te dá um gráfico aqui aonde o eixo Y, tá? O eixo que está na vertical fala sobre temperatura e o eixo que está na horizontal fala sobre altitude. Deixa eu só sinalizar aqui para você ter certeza, tá? Aqui a gente fala sobre temperatura. E aqui a gente fala sobre altitude. Então você pode reparar que está marcado em vermelho. Quando a altitude é zero, a temperatura é 20. Quando a altitude é 3.000, a temperatura é zero. E aqui, quando a altitude é 6.000, a temperatura é menos 20. E aqui, quando a altitude é mais ou menos 11.000, a temperatura é mais ou menos aqui menos 50. Até agora, tranquilo? Com base no gráfico, a ordem de grandeza. Então é isso que ele quer. Ele quer a ordem de grandeza. Dá razão entre o decréscimo da temperatura e o aumento da altitude. Então vamos aqui resolver. Ele quer saber a ordem de grandeza entre o decréscimo de temperatura. De quanto a temperatura diminuiu? Vamos lá, de 20 até chegar a menos 50, ela diminuiu 70 graus. Tranquilo para você? É só você fazer. Menos 50 menos 20 dá menos 70, tá? Então o decréscimo foi de 70 graus. Ele quer saber a razão entre o decréscimo. Então diminuiu 70 graus. E o aumento da altitude. A altitude estava em zero, foi para 11.000. Então, o aumento de altitude foi de mais ou menos 11.000. Então, a gente vai descobrir essa razão. Corto zero, corto zero. 7 dividido por 1.100 vai dar aproximadamente 0,0064. Galera, posso te falar uma coisa? Se eu tivesse na prova, eu ia considerar aqui 1.000 ao invés de 1.100, tá? Daria 0,007. Para notação científica e ordem de grandeza, estaria valendo. Vamos lá então. Vou ter que passar esse número para notação científica.
E como é que a gente passa um número para notação científica? Cientificar. Como é que eu passo o número para notação científica? Eu vou andar com a vírgula até que na frente dela fique o número de 1 a 9. Então, se a gente andar aqui, ó, 1, 2, 3. O número formado é 6,4 vezes 10. Bizu que eu passo lá na plataforma Física Dinâmica, que é meu curso online. Se esse número aqui era um número menor que 1, com certeza o expoente é negativo, tá? 0,0064 é um número menor que 1, então o expoente é negativo. Eu andei quantas casas? 3 casas. Como é que eu faço agora a ordem de grandeza? Como é que eu faço o nosso OG? Eu vejo o 6,4, ele é maior ou menor que 5,5? Ele é maior que 5,5. Tem gente que não usa o 5,5, eu expliquei isso também na aula. Tem gente que usa a raiz de 10, que é aproximadamente 3,16, tá? Então, 6,4, se você usar o 5,5, ele é maior. Se você usar 3,16, ele também é maior. Então, quando 6,4, esse número aqui da frente, é maior que o nosso número de referência, parar, o número de referência é sempre 5,5, sim, alguns livros adotam 5,5, outros livros adotam 3,16. Na plataforma eu explico o porquê dessa diferença. Mas vamos lá, o 6,4 é maior? É. Então, eu pego o 10 elevado ao expoente dele e somo mais 1. Ah, Paranaguá, e se fosse menor? Aí eu não somaria mais 1, tá bom? Mas como é maior, eu somo mais 1. E aí o número vai dar 10 elevado a menos 3 mais 1, menos 2. Nossa resposta está na letra D de dinâmica, física dinâmica. E aí, já me segue lá no Instagram? Então anota aí, me segue lá no Instagram, tá? Arroba física dinâmica, tá bom? Para você saber esse e outros bizus. Fechado? Então, galera, questão número 31 já foi. Vamos agora para a questão número 32. Segura aí. Então, galerinha, vamos agora para a questão número 32. Questão número 32, gente. Questão com gráfico de velocidade e função do tempo. Eu sei, Paranaguá está sempre falando isso do simulado, mas confere lá no meu Instagram. Eu coloquei no simulado uma questão muito parecida com essa. Só que na questão eu pedi o deslocamento no simulado e aqui ele pede a velocidade média. E para calcular a velocidade média é muito simples. Por quê? Como é que se calcula a velocidade média? Fala para mim. Velocidade média é igual ao deslocamento dividido pelo delta t. Então, se você fez o simulado, a partir desse gráfico, velocidade em função do tempo, você conseguiu calcular o deslocamento. Depois era só dividir pelo tempo que você acha a velocidade média. Bizu, ele quer saber velocidade média entre 0 e 12 segundos. Então, é daqui do 0 até o 12 segundos. Como é que se calcula o deslocamento? Pará, o delta S, que é o nosso deslocamento, ele é numericamente igual à área da figura abaixo da linha da função. A linha da função é essa que está em vermelho aqui. Então, eu vou calcular a área toda aqui abaixo dessa linha da função até o eixo horizontal, tá? É toda essa área aqui que a gente calcula.
Então é da linha da função até o eixo horizontal. E não sei se você está reparando, isso aqui é um trapézio deitado, tá? Aonde a base maior é aqui, na direita, a base menor é aqui na esquerda e a altura é aqui deitada, tá? É um trapézio virado de lado, tá bom? Então vamos calcular isso daqui. Como é que se calcula a área de um trapézio? Base maior mais base menor. Às vezes dá ruim aqui na caneta. Sensibilidade aqui. Ainda vou treinar isso aí. Base maior mais base menor vezes altura dividido por 2, tá? Então vamos lá. Quem é a base maior? A base maior vai ser igual a 20. Quem é a base menor? A base menor é igual a 5. Confirma comigo? Quem é a altura? A altura é igual a 12. Dividido por 2. Então, continuando aqui o cálculo, 20 mais 5 dá 25. 12 dividido por 2 dá 6. 6 vezes 25, 6 vezes 5 dá 30. 2 vezes 6, 12, 13, 14, 15. Então dá 150. 150 metros, tá? A velocidade está em metros por segundo, o tempo está em segundo, o deslocamento vai ser em metros. Então agora, para o cálculo da velocidade, como é que vai ser? Então vai ser 150 dividido pelo tempo, que é igual a 12. Fazendo essa conta aí, 150 dividido por 12, você vai achar 12,5 metros. Bota direitinho esse metros aí, Paranaguá. Metros por segundo. Então, galera, lembra que eu tinha falado que não tinha caído questão de hidrostática? Caiu sim. É questão de pressão, é hidrostática, tá? Vamos lá na resolução dessa questão. Considerando dois recipientes plásticos, A e B, de estrutura maleável e massa desprezível. Beleza. Dependendo da quantidade de massa de um produto que é inserido nesse recipiente, a área de contato entre eles e a prateleira horizontal onde estão apoiados se modifica. Então, conforme eu vou colocando um material de massa, tá, diferente, ele vai mudando ali a área de contato. É isso que ele está dizendo. É tipo no saco plástico. Conforme eu colocando mais coisas, a área de contato ali vai mudando, entendeu? A ideia é mais ou menos essa. Considere os dados no gráfico. Então, o que está dizendo ali no A, tá? O A está em azul, tá bom? Então, vou acompanhar ali a caneta e vou botar aqui também em azul. Então, repare aqui, ó, que no A, conforme está aumentando a massa, a área de contato está aumentando também. Tanto quando eu estou com uma massa de 12 kg, que é onde está marcando aqui esse pontinho aqui, a gente vê que a área de contato é 0,8, tá bom? E no recipiente B, tá? Conforme também a gente está aumentando a massa, está aumentando a área de contato. Se a gente reparar aqui, quando a massa aqui, ó, é 6, deixa eu acertar aqui, gente. Quando a massa aqui é 6, a área de contato vale 1, tá bom? Se a gente reparar no A também, ó, quando uma coincidência, né? Ou fizeram de propósito. Aqui tá bem certinho aqui, ó. Quando a massa é 9, a área de contato é 0,6.
A razão PA e PB entre as pressões exercidas sobre a prateleira de recipiente A e B corresponde a. Então, tem que calcular quanto que vale a pressão A, quanto que vale a pressão B e depois calcular a razão pressão de A sobre pressão de B. Tranquilo? Galera, como é que se calcula a pressão? Vamos calcular a pressão de A? Como é que se calcula a pressão? Vamos lá. Pressão é fazer força em uma área. Tá? Como esse recipiente está em cima de uma área de contato, uma prateleira horizontal, essa força vai ser o peso que vai acontecer. E peso vai ser a massa do produto A vezes a gravidade. Sobre a área A. Então vamos lá, que massa que eu uso? Você pode usar qualquer massa, tá? Se você usar a massa 9, você vai usar a área 0,6. Se você usar a massa 12, você vai ter que usar a área 0,8. Então você escolhe. Você só não pode pegar por aqui, porque aqui não está batendo certinho em nenhuma massa. Procure sempre pegar nessa interseção. Aqui no vértice do quadradinho, tá bom? Então vai, escolhe que massa você vai pegar. Eu vou pegar a massa 9. Então, massa 9, gravidade 10, e a área correspondente à massa 9 é a área de 0,6. Então, aqui 0,6. Isso aqui, 9 vezes 10 vai dar 90. Dividido por 0,6. Multiplicando por 10 em cima e embaixo, como a titia Teteia ensina, a gente acha 900 dividido por 6. E 900 dividido por 6 é a mesma coisa que 450 dividido por 3, que vai dar 150. Essa é a pressão A. 150. Agora vamos calcular a nossa pressão B. Eu vou botar aqui de outra cor, tá? Pressão B. Que é também força sobre área. Já vou colocar aqui massa de B vezes gravidade dividido pela área de B, tá bom? Massa de B. Repare que a única aqui em cima dessa linha que está passando aqui no vértice do quadradinho é exatamente aqui, quando a massa vale 9. 9 vezes 10, 90. Paranaguá, por que está usando a gravidade como 10? Porque quando é no planeta Terra, ou ele não fala nada, você pode usar a gravidade como 10. A gente está considerando que está no planeta Terra, a gente está aproximando aí para 10, tá bom? Pode fazer que não tem problema nenhum. Se você colocar qualquer outra gravidade, você vai reparar que no final ela acaba sendo cortada, tá? E a razão vai ser a mesma coisa. Então, ali deu 90. E a área de B? Opa, quando aqui no B a massa vale 9, a nossa área vale 1. Então aqui ficou até mais fácil, né? 90 dividido por 1 vai dar 90. Bota aqui a unidade, né? Como está todo mundo no sistema internacional, então a unidade é o Pascal. Tá bom? Então aqui 150 Newton por metro quadrado, que é a mesma coisa que Pascal. Então aqui a pressão B vale 90. Agora é só fazer essa razão. Corta, corta, divide. Vamos aqui, tirar aquela besteira que aconteceu ali. Divide por 3 em cima e embaixo. Vai dar 15 por 3 dá 5, 9 por 3 dá 3. Resposta: 5 terços que está na nossa letra B, B de Brasil acima de tudo. Vamos lá, galera. Vamos para a questão agora número 37. Na questão número 37, ele traz ali uma contextualização desse gráfico que a gente está vendo aí do lado esquerdo.
E aí depois ele faz duas perguntas, tá? Essa pergunta aqui, que é da 37, tá? Questão 37, ela que é relacionada à parte da física. Então a gente vai focar nela simplesmente. Repare que no gráfico ele traz ali uma marcação em vermelho em forma de uma parábola, aonde tem várias marcações em relação à porcentagem de massa e temperatura de fusão. Então o que ele quer dizer com isso? Deixa eu pegar aqui. Que aqui no 10% de massa, a temperatura de fusão é menos 5. Aqui no 20% de massa, a temperatura de fusão é menos 10. Aqui no 30% de massa, a temperatura de fusão é menos 15. E aqui no 50% de massa, a temperatura de fusão é menos 40. E eu pulei esse daqui, né? Aqui no 40% de massa, a temperatura de fusão é menos de 25. É isso que está falando no gráfico. Com base no gráfico, para uma concentração percentual de 30%, então o nosso foco está aqui no 30% de monoetilenoglicol, tá? Vamos aqui de novo. Monoetilenoglicol. Professor de química deve pensar, caraca, ele não conhece isso, tá? Peço perdão. A temperatura de fusão na escala Fahrenheit corresponde. Então, eu quero saber quando a massa está a 30%, que na escala Celsius a temperatura de fusão corresponde a menos 15 graus Celsius. Quanto que vale essa temperatura de menos 15 na escala Fahrenheit? E como é que a gente faz para passar da escala Celsius para a escala Fahrenheit? A escala Celsius sobre 5 é igual à escala Fahrenheit menos 32 dividido por 9. Essa é a fórmula para você passar de Celsius para Fahrenheit, Fahrenheit para Celsius. Então vamos lá. Menos 15, que é a nossa temperatura na escala Celsius, sobre 5 é igual a F menos 32 sobre 9. Dividindo menos 15 por 5 vai dar menos 3. Esse 9 está dividindo, passa para lá multiplicando. 9 é igual a F menos 32. Menos 3 vezes 9 vai dar menos 27. Menos 32 passando para o outro lado fica mais 32. Isso é igual a F. Logo, a escala Fahrenheit correspondente a menos 15 graus Celsius é mais 32 menos 27, que isso vai dar 5 graus Fahrenheit. E essa resposta está aqui na letra A. Tranquilo? Questão fácil, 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 tá? Era só saber a fórmula e ler o gráfico, tá bom? Então, questão número 37 foi. Vamos agora para a nossa sexta questão, a questão número 39. Vem comigo. Então, galera, vamos agora para a questão número 39. Questão dada, hein, gente? Questão dada, tá? Já adianto para vocês que a gente vai usar a segunda lei de Newton, que diz que força resultante é igual à massa vezes a aceleração. Presta atenção agora na questão. Considere os sistemas 1 e 2, tá? A seguir. O primeiro é composto pelos blocos A e B, de massa MA e MB. Seguindo, o segundo pelos blocos PQ e RS, formado pelas massas MP, MQ, MR e MS. Forças idênticas. Então, essa aqui é importante, ó. Forças idênticas e constantes de intensidade F atuam em ambos os sistemas. Então, a força resultante em ambos os sistemas é igual a F, tanto para o sistema 1
como para o sistema 2, tá? Vou chamar esse lado aqui de sistema 1 e vou chamar esse lado aqui de sistema 2. Então, força aqui é igual à força do outro lado, que deslizam sobre uma superfície plana, horizontal e sem atrito. O atrito é desprezível. Sabe-se que A mais B, ou seja, que o somatório dessas massas aqui é igual ao somatório de MP, MQ, MR e MS. Qual é a conclusão que a gente chega? Que essa força está empurrando o mesmo valor de massa de um lado e o mesmo valor de massa do outro. Então, se a massa total do primeiro sistema eu chamar de Mzão, a massa do outro lado do sistema eu também chamo de Mzão, porque elas são iguais. Tranquilo? Aí olha a pergunta dele agora, tá? A relação entre as acelerações A1 e A2 de cada sistema. Gente, se a mesma força de um lado e do outro e o mesmo valor de massa de um lado e do outro, eu posso afirmar com certeza que a aceleração no primeiro sistema será a mesma da aceleração do segundo sistema. Ou seja, que A1 é igual a A2. Logo, a resposta está na letra C, C de campeões. Questão dada, era saber a fórmula, saber interpretar o problema e chegar a essa conclusão que nós chegamos, tá bom? Então, questão número 39 foi. Vamos agora então para a questão número 41. Segura aí que está acabando. Fala, galera! Vamos então para a questão número 41. Todo mundo comigo? Então, vamos lá, gente. Olha o que esse circuito está mostrando para a gente e o que o exercício pede. Os dois circuitos abaixo foram apresentados a alunos em uma aula experimental de física. Em ambos, todas as pilhas e lâmpadas são idênticas. É legal quando ele fala que todas as pilhas e lâmpadas são idênticas, você tem em mente que a DTP nos dois circuitos são iguais, tá? Então, o que que a gente vai fazer para não esquecer desse detalhe? Deixa eu colocar aqui. Significa que essas duas pilhas juntas vai me dar uma DDPU e essas duas pilhas juntas também vai me dar uma DDPU. Para eu posso falar isso? Pode, tá? Para você saber que os dois circuitos estão submetidos a uma mesma DDP. E quando ele fala que as lâmpadas são iguais, você pode afirmar que todas as lâmpadas têm uma resistência R. Entendeu? Como elas são iguais, você pode afirmar que todas as lâmpadas têm uma resistência R. Tudo bem? Pronto. Já coloquei isso ali para não esquecer. Do circuito 1 para o circuito 2, haverá variação na luminosidade em função do novo tipo de associação das lâmpadas. Ou seja, se essa lâmpada que brilha com um brilho tal, quando for para o circuito 2, ela vai brilhar com outro brilho, tá? Isso que está dizendo, vai ter uma variação de luminosidade em cada lâmpada. O tipo de associação do circuito 2 e a variação observada em sua luminosidade em relação ao circuito 1 são respectivamente. Então, são duas perguntinhas. A primeira é o tipo de associação das lâmpadas do circuito 2. O circuito 2, a gente vê que todas as lâmpadas estão em um único caminho, tá? Isso significa que a corrente que passar na primeira vai passar em todas as outras em série. Já dei a dica. Então, o circuito 2 é uma associação em série. Com isso, eu já sei que a letra C não pode ser a resposta e a letra D também não pode ser a resposta. Logo, você só tem A ou B, tá? Poderia chutar agora, mas você não vai fazer isso, tá bom?
Então, agora vamos na segunda pergunta. Ele quer saber a variação observada em sua luminosidade em relação ao circuito 1. Então, o circuito 2 vai ter uma luminosidade, né? Cada lâmpada vai ter uma luminosidade. Essa luminosidade em relação ao circuito 1 vai ter um aumento ou vai ter uma redução? Então, a gente vai calcular a corrente que vai passar em cada lâmpada, tá bom? Com isso, a gente consegue ver. A lâmpada que receber maior corrente vai ter um aumento na luminosidade. Agora, se que a lâmpada receber, se no circuito 2 a lâmpada receber uma menor corrente, ela vai ter uma redução. Então vamos lá. Para calcular, eu vou tomar como base apenas um ramal nesse circuito 1, tá bom? Eu vou pensar aqui só nesse ramal aqui. Essas duas lâmpadas então estão em série, então a resistência aqui vai ser igual a 2R. Vamos calcular a corrente que vai passar aqui. Vamos calcular essa nossa corrente que eu vou chamar de I1, tá bom? Deixa eu tirar aqui, vou chamar de I1, tá bom? Então vamos pensar aqui, fazer aqui no cantinho, hein? Eu sei que a fórmula é U. Ri, tá? A fórmula é o Ri. A DDP é o U. A resistência ali naquele ramal vale 2R. E a corrente é nosso I1. Beleza? Logo, a nossa corrente I1 vai ser igual à nossa DDPU dividida pela REC daquele ramal que é 2R. Essa é a nossa corrente. Tranquilo? Isso aqui é no circuito 1. Tranquilo? Agora vamos analisar o circuito 2. Como esse circuito 2 é em série, essa corrente que passar aqui, ela vai passar em todas as lâmpadas. Então, para descobrir o valor do I2, eu preciso calcular a REC nesse ramal, tá? Nesse circuito. Como está em série aqui, a gente também vai somar. Lá a gente somou, porque essas duas estavam em série, e eu precisava saber quanto que vale a corrente aqui. Parar, por que a DTP aqui ficou U? Porque está em paralelo, tá bom? Então, a DTP nesse ramal é igual a DTP no ramal aqui do lado também, que é igual a U, tá? Então, no circuito 1, esse ramal que eu calculei, a DDP vale U. Aqui também a DDP vale U, tá? E a REC vai valer a soma, vai valer 4Rs. Todo mundo entendeu? Tranquilo? Então, vamos calcular agora. A fórmula é o RI, tá? A DDP, que aquelas quatro lâmpadas estão submetidas, é a U também. A REC ali já vai ser 4R. E a corrente aí. Com isso, eu sei que essa corrente 2, deixa eu só assinalar aqui que a corrente é 2, vai ser igual a U dividido por 4R. Repare que aqui a resistência foi maior, logo o I2 é menor, tá? Então, a variação observada na sua luminosidade em relação ao circuito 1. Em relação ao circuito 1, essa resistência é maior, a corrente é menor. Então, é em série e no circuito 2 teve uma redução de luminosidade. Eu posso fazer pela corrente parar? Pode, porque as lâmpadas são iguais. As lâmpadas sendo iguais, quem receber mais corrente tem mais brilho. Quem receber menos corrente tem menos brilho, tá? E a gente sabe que corrente é inversamente proporcional à resistência. No circuito 2, a resistência é maior, então a corrente é menor. Beleza? Tranquilo? Então essa foi a questão 41. Segura aí e vamos agora para a próxima questão, a questão número 42. Segue comigo. Então, galerinha, terminando a correção, o que que você está achando? Está aprovado esse novo modo de eu corrigir? Aprova? Não aprova? Deixe seu comentário aí.
Conseguiu entender todas as questões? O que você achou da prova? Tá? Deixe seu comentário. Curtiu? Deixe o teu joinha, tá? Acha que isso aqui pode ajudar mais pessoas? Compartilhe o conteúdo. Gostou do canal? Quer outros bizus, outras correções? Se inscreva no canal, tá bom? E de onde você é? Você já tem um curso? Já está estudando para física para algum concurso militar? Já tem esse curso EAD? Ou precisa de um curso EAD para poder ajudar e reforçar o seu curso presencial? Eu posso te ajudar. Leia na descrição do vídeo que lá você saberá mais sobre minha plataforma Física Dinâmica, tá? Então, galera, vamos agora para a questão número 42. Então, pega bizu aqui na questão número 42. Os comprimentos de onda dos raios ultravioletas. Tá? Sabemos que os raios ultravioletas são raios com a frequência muito alta, tá, né? Que atinge a superfície terrestre, variam entre 315 nanômetro e 400 nanômetro. Esse nzinho aí, tá? Esse nzinho aqui significa 10 a menos 9, tá? Tem que saber isso daí, hein? Esse nzinho significa 10 a menos 9, ele é chamado de nanômetro, tá bom? É a nanotecnologia, é o nanochip. Sabe-se que a velocidade de propagação dessas ondas eletromagnéticas equivale à velocidade de onda eletromagnética, a gente sabe que é a velocidade da luz, certo? 3 vezes 10 à oitava metros por segundo. O intervalo de frequência de ondas que atinge a superfície terrestre corresponde em hertz aproximadamente. Então, gente, esse 315 nanômetro, deixa eu botar aqui para vocês. Esse 315 nanômetro equivale a alguma frequência. Que frequência é essa? Não sei, tá? E esse comprimento de onda de 400 nanômetro também equivale a uma frequência. Que frequência é essa? Também não sei. Eu vou ter que descobrir que frequência equivale a 315, que frequência equivale a 400 e ver qual é o intervalo entre uma frequência e outra, tá? É isso que ele quer saber. O intervalo de frequência de ondas que atinge a superfície terrestre. E como é que eu descubro frequência se eu já tenho comprimento de onda e velocidade? Moleza, né, gente? É o nosso vai lamber ferida. Então, eu vou calcular o vai lamber ferida tanto para o primeiro como para o segundo. Como é que se calcula a frequência? É velocidade dividido por lambda. E aqui, tá? Também eu vou calcular se é da primeira parte, não é? Dos 315, e aqui a frequência 2, tá bom? Que vai ser também velocidade dividido pelo lambda. Vou chamar aqui de lambda 1, aqui de lambda 2, tá bom? Isso aqui vai ser a frequência 1 e essa daqui será a frequência 2. Fechado? Então vamos agora para o cálculo. Frequência 1 vai ser igual a 3 vezes 10 à oitava metros por segundo, dividido por 315 vezes 10 a menos 9. Vamos fazer essa conta aqui agora. Frequência 1 vai ser igual 300, vou roubar dois zeros dali para facilitar minha conta. Vezes 10 à sexta, eu roubei dois zeros dali, tá? Então ficou 10 à sexta, dividido por 315 vezes 10 à menos 9. Então minha frequência 1 vai ser igual 300 dividido por 315. Se você fizer a conta aí, dá 0,95 vezes 10 a menos 9 embaixo, vai para cima, ficar 9, 9 com 6, 15.
Hertz, tá bom? Então aqui eu calculei a frequência 1. Então frequência 1, vou botar aqui 0,95 vezes 10 elevado a 15 Hertz. Agora vamos calcular a frequência 2. Frequência 2 vai ser também. Vou botar já direto aqui, tá? 300 vezes 10 à sexta, porque eu sei que eu vou precisar fazer isso, dividido por 400 vezes 10 a menos 9. Corta aqui com zero, corta zero. Essa frequência 2 ficou mais fácil de calcular, né? 3 quartos é a mesma coisa que 0,75 vezes 10 a 15 Hz. Então, voltando aqui, frequência 2, 0,75 vezes 10 a 15 Hz. Quanto que dá essa faixa aqui, essa variação de 0,95 para 0,75? Essa variação em Hertz vai dar 0,2, tá? Ou 0,20, se você quiser, vezes 10 elevado a 15. Se você olhar a resposta, não tem 10 elevado a 15, só 10 elevado a 14. Então, se você pegar um 10 daqui e jogar para cá, essa vírgula vai andar para a direita. Então, vai ficar 2 vezes 10 elevado a 14 Hz. E essa resposta está na letra B. E aí, gente, o que você achou dessa questão? Tranquilo, né? É só você calcular a frequência duas vezes, usando o comprimento de onda e a velocidade que o exercício deu. E aí, depois fazer o intervalo, né? Que é a diferença ali, né? E depois descobrir, passar essa resposta aí para a notação científica. 2 vezes 10 a 14, tá? Resposta na letra B. E agora a gente vai para a questão número 44, é a última questão, tá? Então, mais uma vez, eu peço para você ficar comigo e venha. Então, galerinha, última questão, tá? O que você achou dessa prova? Achou muito difícil? Achou muito diferente das provas da UERJ, quando o CBMERJ era junto com a UERJ? Eu vou dar a minha opinião. Eu achei um padrão bem razoável, tá? A parte de física, que é a qual eu estou aqui domino, eu achei que se você estudasse, daria muito sim para poder gabaritar essa prova, tá? Estou falando de coração, pensando como você, aluno, tá bom? Se você pretende aprender mais física, pode ir no meu Instagram, tá aqui na descrição, @fisicadinamica. Pode entrar em contato comigo, pode entrar no meu grupo do Telegram, que lá eu irei te ajudar, tá? Eu tenho um grupo exclusivo para o pessoal do CBMERJ. Então, achou física difícil? Vem que eu posso te ajudar, tá bom? Então vamos agora para a questão número 44, questão de ótica, uma matéria que não é muito comum do CBMERJ, mas que veio, e veio bonita, tá? Gostei muito da questão. E você, o que você achou dessa questão? Vamos lá comigo? Vou te explicar direitinho, tá? Bem detalhado. Em uma aula de ótica geométrica, um professor posiciona um lápis a 50 centímetros de um espelho plano e 40 centímetros de uma lente convergente. Uma mesma questão envolvendo espelho plano e lente convergente, tá? Aqui estão os 50 centímetros que o lápis está do espelho plano e 40 centímetros que o lápis está de uma lente convergente. E nem precisava falar que era convergente, que por aqui eu já vejo, né? Se eu tenho setinha para cima, setinha para baixo, isso significa convergente, né? E ele fala que essa lente tem foco igual a 30. Então vamos colocar aqui, ó, o foco da lente é igual a 30 centímetros. Facilitou nossa vida, já colocou em centímetro, conforme representa o esquema abaixo.
Entre as primeiras imagens conjugadas pelo espelho plano e pela lente convergente, observa-se uma distância d em centímetros igual a. Então vamos lá. O espelho plano, deixa eu te explicar direitinho aqui. O espelho plano, ele vai formar uma imagem aqui atrás dele, a primeira imagem, tá? E a imagem formada no espelho plano, ela é simétrica ao objeto. O que que significa isso? Pará? Simetria. Significa o seguinte: se o objeto está a 50 centímetros do espelho plano, o nosso lápis também estará a 50 centímetros do espelho plano, tá? A nossa imagem do lápis. A primeira imagem formada, tá? Aqui está meu lápis. Dá uma trégua aí para mim. A primeira imagem formada aqui do lápis pelo meu espelho plano também vai estar à mesma distância do meu objeto. Até aí, moleza. Eu tenho que descobrir agora aonde vai estar a imagem formada por essa lente convergente. Quem conhece a formação de lente, de imagem lente, já consegue ver uma coisa aqui. O foco é 30. O objeto está a 40 centímetros da lente. Então, eu já sei que vai ser uma imagem real. E na lente, a imagem real é formada do outro lado da lente. Tá? Então, eu já sei que imagem real forma do outro lado. Pará, não sei isso. Não tem problema. Tá? Não sabe? Não tem problema. Mas você tem que calcular o nosso P'. O que que é o P'? É a imagem... É a distância da imagem formada pela lente, tá bom? Então aqui está nosso lápis, aqui está nosso lápis, beleza? Então tem que saber quanto vai ser esse pelinho aqui, tá bom? Quanto vai ser esse pelinho? Eu tenho P, que vale 40 centímetros. Eu tenho foco, que vale 30. Falta descobrir o nosso P'. Como é que a gente descobre isso? A gente descobre pela fórmula da fimose. O que é fimose, Paranaguá? É o P com P'. O que é fimose, Pará? É o P com P'. Produto pela soma. Entendeu? Então vamos lá fazer aqui, ó. O que que é foco? 30 centímetros. Quanto que vale o P? 40 centímetros. O pelinha? Não sei. Quem é o P? 40 centímetros. O pelinha? Não sei. O que que a gente pode fazer aqui? Corta esse zero com esse zero. Agora multiplica cruzado, tá? O 3 multiplicando o 40 e o pelinha, e 1 multiplicando o 4 pelinha. 1 vezes 4 pelinha vai dar 4 pelinha. 3 vezes 40 dá 120. Cuidado que o 3 está multiplicando o pelinha também. 3 vezes pelinha, 3 pelinha. Continuando aqui, vou separar aqui e vou continuar. Esse 3' está somando, passa para lá subtraindo. 4' menos 3' vai dar pelinha. Quem sobrou do outro lado? 120 centímetros. Então, eu sei que o meu pelinha vale 120 centímetros, tá? O meu pelinha. Só que, gente, ainda bem que não tem 120 aqui, que senão teria pegadinha. Ele não quer saber quanto que vale o pelinha. Ele não quer saber quanto que vale o pelinha do espelho plano também. Ele quer saber a distância entre as imagens. A distância entre essa imagem aqui, formada na lente, e a distância essa imagem formada no espelho. Então, é a distância daqui para cá. Deixa eu fazer aqui uma coisa para poder ficar bem destacado. Ele quer saber essa distância toda aqui, tá? Que está em amarelo.
E essa distância toda vai ser a soma dos 50 mais 50 mais 40 mais 120. Então vamos lá? 50 mais 50, 100. 100 mais 40, 140. 140 mais 120. 140 mais 120, 260. Então a resposta é letra D. D de dinâmica, D de física dinâmica.